A ideia de você utilizar matchlines é para situações como essa, em que você tem, por exemplo, sua residência aqui e um terreno gigante, ou, por exemplo, um edifício com seus 40 pavimentos e são todos iguais, e você quer mostrar somente aqui até o pavimento 6 e a partir do pavimento 25. Então você pode utilizar matchlines. Matchline nada mais é que uma linha indicativa. Que aí eu posso, por exemplo, mostrar essa minha vista somente até aqui. Esconder o restante. Essa linha eu posso modificar a representação dela, tanto no Object Styles, como por aqui também. Será deixar, por exemplo, um tracejado preto. E aí você pode adicionar um símbolo também. Ou se você não tem o símbolo, aquele símbolo de corte de desenho. E aí você poderia criar essa vista aqui assim, duplicar, e a outra vista mostrar somente o final, por exemplo. E mostrar uma segunda matchline. E montar as duas na prancha. Esta e esta. Essa daqui e essa daqui. No caso da segunda, eu não cheguei a modificar a representação do matchline, nem adicionar o símbolo de corte de projeto. A sugestão é também utilizar isso para fachadas ou cortes de prédios muito altos.